pra cá, assim. Virando assim, ó. Assim, ó. Não, mas eu tô girando assim, pegando aqui a ponte. Vendo assim? Viu assim? Aqui, vendo? Pegando toda essa parte aqui. Naquela hora que eu fui fazer, voltou o sol. Vira pra mim assim, aqui. Aí eu vou mandar um pouquinho pra cá, assim. Vou mandar um pouquinho assim. Pra ponte. Anda, anda, anda. Vira pra cá, assim. Tá bebendo. Mas vira pra cá, mais pra cá, mais na ponte. De rodar, mais pra aqui, pra cá, mais na ponte, assim. Agora.